Ai, ai. Oh, mais um dia. Não fez tanto sucesso assim. Tá meio vazio. Ah, eu ganhei o dinheiro. Agora eu vou pegar o dinheiro que eu deixei na caixa. Né? Alguém tá dando uma safada. Ainda bem que eu pedi ao meu filho pra ele botar um vidro. Aí ninguém assalta. Aí ele me atende. Pera, estão construindo aqui na loja. Pertinho de uma pizzaria. Vai gerar lucro, hein? Se iluminar, se ilumina. Amanhã a gente. Eu vou. Na verdade, é a gente mesmo, por causa que amanhã eu vou trazer uma assistente pra vir aqui comigo. Eles não terminaram essa parte. Porque decisão, botaram até terra. Aqui, eu vou trazer minha assistente para carregar o animatrônico. Precisa de duas pessoas, não? Aí depois eu vou dispensar isso. Ok. Mr. Apple tá aqui. Eu mandei um empregado meu jeito ali, né? Já que é bem difícil arranjar empregado da minha empresa, né? Que é nada, praticamente. Só tem eu e a menina lá que eu vou trazer. Bom, essa daqui o dono da esquina falou que. Falou que esse daqui não tá quebrado, não. Ele tava certo. Peraí, deixa eu ver aqui. Happy Frog? Que animatrônico é esse? Ah, eu joguei a caixa no lixo. Legal. Ah, vou ter que encomendar o microfone dela. Pessoa que tava vendendo fez uma oferta e não botou o microfone. E alguém ajeitou meu palco e agora pode caber três, ó. Aqui. E aqui. Bom, vou botar aqui. Pronto. Não. Vai ter que servir. Dois animatrônicos, hein? Vamos pegar a caixa. Eu vendi minha picareta, né? Tive que fazer isso. Ai, mas acho que já me arrependi. Bom, Happy Frog. É a nova estrela do show. Ok, vou começar a fazer as mesas. Infelizmente vai ter que ser um trapo velho de madeira mesmo. Ah, é. Ué, eu fiz uma crafting table ontem. Onde é que será que ela tá? Será que tá vindo aquele baú ali? Ah, tá aqui. Ok. Fazer stickers. Bastante, né?
Bom, agora eu não tenho os trecos pra tapar por enquanto. Mas depois eu faço até um bocado. Sempre que eu tô falando botar e colocar no segredinho. E vai indo. Eu vou ter que tapar depois essa porta com umas bandanas. Umas bandas. Aí eu já aproveito e comendo os bandas junto com o meu novo. Meu novo palco. Aqui, vou botar um medinho aqui. Acho que como tá no baú. Deixa eu pegar aqui de volta. Vou ver se eu consigo juntar. Por causa que isso aqui é esmeralda. Faz sentido. Eu vou ter que trocar essas moedas por moeda. Opa. Agora vou botar um lixeiro. Deixa eu ver o que tem aqui. Já aproveitando, eu vou ajudar aqui os caras já botar. É torco. Que vai demorar um pouquinho. Ah, droga. Não é só fazer uma pedra. Tá de noite, agora eu percebi. O povo ficava falando que de noite aparecia um zumbis aqui. O povo daqui é doido. Eles não vão caprichar tanto assim. Parece que eles mesmos vão ter que terminar. Bom, como eu sei, eles tiraram uma folga, né?
Como eu sou gerente, eu vejo. Conhece a cidade? Eles têm medo da minha. Falou que tem vindo uma trama de proteção à noite. Eles são doidos, mas enfim. Fazer o quê? Eu saiba, esse lugar que vai ser inimigo do da onde fica o zadinho da esquina. Ou melhor. Ah, esqueci o nome dele agora. Bom, aqui tá a máquina do meu primeiro animatrônico, Mr. Ippo. Deu bastante errado. As coisas com ele. E aqui o palco só deu um erro técnico. 25 moedas para a Happy Frog. Ok, eu já tenho. É, eu vou ter que, depois eu vou ter que pedir pro meu filho aumentar esses espelhos. Pequena, mas considerável. Dá pro gasto, né? Porque considerando os bichos que tem aqui, embaixo, ou melhor, o que vai ter, porque ainda não tem nenhum. É, dá pro gasto. É, eu acho que é melhor começar a esconder isso daqui. Pronto. Ok. Ah não, ele deve ser uns meus R$ 5. Tem que encomendar o microfone dela. Não sei se o Mr. Ippo tem, mas ele não veio. Acho que era pra ele vir, né? É, dá pro gasto, dá pra sentar. Tá de boa. É. Muito bom. É, mas eu fui. Bem sucedido. Então eu vou pra casa. Tô cansado. Ah, mas bom, gente. Se vocês gostaram, deixa o seu like. Se inscreva no canal. Compartilhe para os seus amigos. E comente aí nos comentários. E de no horror. Tchau.